Olá, chegou a hora de você ficar muito mais informado na TV digital e na internet. Vamos aos destaques desta edição. Cidade da região ensina crianças a gastar dinheiro de forma mais inteligente. Pesquisa mostra que exercícios físicos podem melhorar o humor das pessoas. 2017 registra menor índice em acidentes aéreos. E veja também. Parece que caiu a ficha, o governo agora entendeu que ele gasta muito mais, talvez o triplo do que arrecada, para tratar das pessoas que acabam levando a arrecadação por conta do cigarro. Hoje nós vamos falar sobre esse tema. Se você sabe quem queira parar de fumar, manda vir para a sala para assistir a fala da doutora Ana Rosa Salgado de Campos, pneumologista, que vai nos dar pontos esclarecedores a respeito do assunto. Já, já, aqui. Seja bem-vindo, este é o Repórter Setorial. Eu sou o Jota Washington e vamos à primeira informação desta edição. Gastar com consciência é o que ensina uma escola de Pindamonhangaba para os alunos de educação infantil. O objetivo é fazer com que as crianças aprendam desde cedo a usar o dinheiro de forma mais inteligente. Para conscientizar seus alunos sobre o consumo consciente, Jacimara Livramento, pedagoga e proprietária da Escola Iniciativa, aderiu à ideia de incluir gestão financeira no currículo de sua escola. Para ensinar desde a educação infantil que as crianças podem se tornar adultos mais conscientes, mais responsáveis nas questões de lidar com o dinheiro, não serem tão imediatistas como hoje vem se apresentando e trabalhar também de uma maneira com responsabilidade e sustentabilidade, numa economia de energia, numa economia de água. A escola preparou-se e capacitou seus professores primeiramente, levou isso para a sala de aula e depois estendeu aos pais. Desde 2015, essa escola aqui de Pindamonhangaba abraçou o projeto de gestão financeira. Crianças do ensino infantil têm aprendido na prática o valor do dinheiro. E aqui, no Mercadinho Iniciativa, o dinheiro pode até ser de mentira, mas o aprendizado, esse é de verdade. Como que funciona a lojinha de vocês aqui? Então, esse ano nós optamos por fazer a lanchonete saudável, porque esse ano na escola a gente está fazendo mais para alimentação saudável. Então eu pedi que eles trouxessem embalagens vazias para a gente fazer a lanchonete saudável esse ano. E o que, que eles aprendem aqui na lanchonete saudável? Então, eles aprendem que nem sempre o que não seja mais caro é mais saudável. Então eles precisam estar prestando atenção nisso, que às vezes, muitas vezes eles querem comprar alguma coisa que é muito caro, mas não é saudável para a saúde deles, né? E aqui eles gostam muito de frutas, danones, né? Então foi bem legal esse trabalho que a gente fez esse ano. Segundo a professora Tânia Tamari, além do aprendizado com as finanças, a experiência também resultou na mudança dos hábitos alimentares dos pequenos. As crianças que não traziam frutas agora estão trazendo, né? Tiraram a parte da bolacha recheada para a bolacha integral, né? E os pais também, porque daí eles acabam falando em casa, né? Que faz bem para a saúde. Então eles mudaram o hábito também em casa, né? Foi o relato que eles passaram para a gente aqui. Eu aprendi que quando a gente ganha dinheiro, compra maçã, banana, pera, suco, comida. E eu comprei uma fruta que era legal para o papai meu comer e fazer alguma coisa de suco. E os frutos deste aprendizado não se encontram apenas na mesa, não. Porque, assim, eles falam que estão economizando, que o dinheiro que o papai dá, eles colocam no cofrinho e a maior parte, todos têm cofrinho. Você tem cofrinho? Tenho. E o que você quer fazer com as suas economias? Quero comprar um carro de controle remoto e um Homem de Ferro e um helicóptero do Lego Marvel para comprar os brinquedos que eu quero. Mas há ainda quem não se esquece de investir na boa alimentação. E o que você quer comprar com as suas economias? É laranja, uva e pera. E também abacaxi. E um monte de frutas que eu quero. O governo tem pressa e a intenção é aprovar a reforma da Previdência agora em 2018. É uma pauta delicada que gera polêmica entre os parlamentares.
Agora é hora de os dois lados tentarem conquistar os indecisos e negociarem o que for preciso para ganhar apoio dos parlamentares. PMDB, PSDB, PP e PTB já decidiram que os deputados que votarem contra a reforma vão ser punidos. Enquanto outras legendas não fecham questão, o governo segue tentando convencê-los pela argumentação. O ministro-chefe da Casa Civil voltou a defender a importância e a urgência de se aprovar a reforma da Previdência. O Brasil precisa de uma reforma da Previdência. Não é o governo Temer. O orçamento 2018 já está aprovado. Nós teremos agora as consequências. É para o Brasil, para os brasileiros, para aqueles que têm a sua aposentadoria e querem ter a certeza que vão continuar recebendo, e por aqueles que vão se aposentar e terão que ter também a certeza que seu direito será respeitado. E a equipe de Temer acredita que esse recesso vai ser crucial para que os partidos conquistem votos e apoio para ter um resultado positivo em 2018. Na medida em que os parlamentares voltem para suas bases, eles conversando com as suas comunidades, eles vão ver as mudanças que aconteceram na opinião das suas comunidades, seguramente nós teremos em fevereiro mais votos do que nós temos agora. O presidente da Câmara, Rodrigo Maia, recebeu nesta semana os governadores do Rio de Janeiro e de Minas Gerais. Os estados passam por sérias dificuldades financeiras e tentam negociar com o governo a liberação de recursos para enfrentar a crise. Maia disse que não adianta ficar ajudando os estados mês a mês se os governadores não tiverem responsabilidade fiscal e compromisso com a reforma da Previdência. Não adianta a gente a cada 6 meses estar aqui discutindo como é que fecha o caixa dos municípios e dos estados. O que a gente tem que começar a discutir de forma coletiva com todos os governadores, com uma boa parte dos prefeitos, não dá para ser todos, não dá para conversar com 5 mil, mas com aqueles que representam as maiores regiões, para que a gente possa discutir decisões permanentes, que se possa ajudá-los nesse projeto, se for o caso, mas que exista um comprometimento profundo deles nas reformas, porque é fácil vir aqui pedir para aprovar um projeto desse e tá no Estado falando quanto à reforma da Previdência. Aí é muito fácil, vai colocar 3, 4 bi no caixa, faz o discurso político, se reelege e em janeiro de 2019 é governador reeleito com o Estado quebrado. Aí volta para cá, torce para o presidente ser do partido dele, pressiona, pede para liberar mais alguma coisa. Então, esse jogo, né, esse jogo do jeitinho brasileiro tem que parar. Minha gente, durante o período de férias, a procura por aluguel temporário de imóveis aumenta. Mas antes de fechar qualquer negócio com o dono da casa ou chácara a ser alugada, é preciso ficar atento com alguns detalhes. Veja. Com a chegada das férias, a procura por imóveis tende a aumentar. E para que tudo ocorra bem neste negócio, é importante que alguns cuidados sejam tomados na hora de alugar uma casa, apartamento ou chácara por temporada. O primeiro imóvel que eu loquei, ele estava todo bonito, lindo, maravilhoso. De repente, começou a aparecer diversos vazamentos no imóvel, manchas, e aí eu fui falar com a locadora, ela falou, olha, é esse o imóvel que eu aluguei. Antes de você alugar um imóvel, a primeira coisa que você tem que fazer é uma boa vistoria. No começo, a mulher falou que era uma casa boa, não sei o quê, mas era bagunçado lá, muito muvuca, muito pancadão em cima, como morava embaixo. Eu fui com o pessoal para Praia Grande. Quando eu cheguei no imóvel, o porteiro não sabia que nós iríamos descer. Mesmo eu com o contrato, como ele não havia sido avisado pelo proprietário, ele não liberou a entrada. Eu cheguei por volta de 9h30 da noite, aí quando foi umas 11h30, quase meia-noite, que ele conseguiu avisar que nós podemos entrar. Aí tá com criança, família, tudo fica complicado. Do lado locatário, a coisa é um pouquinho mais complicada. Ele tem que saber quem é que está alugando para ele. Será que eu estou alugando do dono do imóvel ou é um pilantra qualquer? Tem que checar isso. Eu tenho um Natal por ano, um Réveillon por ano, uma semaninha de férias por ano, não posso errar. Ninguém fica feliz de ficar pedindo indenização depois que não resolve a vida de ninguém, né? É importante visitar o imóvel antes de alugar. Mas e no caso de locações feitas pela internet? Eu fiz uma vez curso de Photoshop e eu descobri que eu posso transformar uma casa amarela numa azul, posso transformar uma tempestade num dia de sol, né? Então, a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado com o que está vendo na internet. Se for possível, tenta trabalhar com imobiliária local. Então, se você vai alugar em Fortaleza,
Tenta falar com uma imobiliária de Fortaleza. Você vai alugar em Bertioga? Com uma imobiliária de Bertioga. O Sindicato de Habitação de São Paulo orienta que mesmo no caso de locações por um curto período de tempo, é importante fazer um contrato, que deve observar cuidados como o valor a ser pago, a forma de pagamento, eventuais multas para casos de atrasos ou depredação e até o número de pessoas que vão ficar no imóvel. E quando chegar ao local previsto para passar uma temporada, não esqueça de verificar se tudo está conforme o que foi estipulado em contrato. Além do mais, verifique se os eletrodomésticos e móveis estão em condições de uso. Quanto à forma de pagamento, as partes estão livres para negociar. Mesmo assim, é bom lembrar que já existe uma prática no mercado de pagar 50% do valor no ato da contratação e o restante na entrega do imóvel. O que pode acontecer com mais frequência são problemas no imóvel. Seja porque o imóvel está quase abandonado, seja porque imóvel de praia parado por meio ano dá defeito mesmo. Geladeira quebra, cama desmonta, as coisas não são feitas para a praia por alguma razão que a indústria há de explicar. Para quem eu reclamo se quebrar a geladeira no meio da minha temporada? Eu não conheço ninguém lá. Para quem eu reclamo? Imobiliária. Eu vou na imobiliária, ele me arruma outra geladeira, um encanador, ele dá um jeito na minha vida, de modo a não prejudicar minhas férias. É importante lembrar que os locatários devem sempre praticar as regras de convívio social com a vizinhança, sob pena de ser considerado um condômino antissocial, o que pode implicar em multas. Tudo que está contratado por escrito diminui a quantidade de dúvidas, o que significa que diminui a quantidade de brigas também. E a ideia não é brigar, né? É viver bem. Você fica agora com o comentário de hoje. Amigos, a Justiça de São Paulo mandou punir covardia de banco. Isso é muito importante porque eles fazem o que querem, né? Imagine você que o banco vinha descontando indevidamente valores da conta de uma aposentada. E ela, depois que percebeu, descobriu, entrou na Justiça, que mandou devolver em dobro e ainda pagar R$15 mil por dano moral. A empresa recorreu e o Tribunal de Justiça confirmou. A defesa do banco era, mas ela devia um dinheirinho aqui do financiamento. Só que o banco não se desincumbiu de provar que o que vinha sendo cobrado estava além do que era devido. E a sinceridade do consumidor é presumida. O banco é que tem que provar que não era infrator. Eu acho que é uma decisão muito importante que deve fazer a escola, porque a cada momento os bancos fazem o que querem e apostam exatamente na falta de interesse das pessoas procurarem o judiciário. Quando procuram, o judiciário vem e confere ao consumidor o direito ao recebimento em dobro do que foi cobrado indevidamente e ainda, em alguns casos, o dano moral. Tomara que essa decisão floresça e instrua outros processos que tem por aí, já que o dano moral é uma coisa que, às vezes, deixa os juízes um pouco temerários de aplicar, quando seria bastante necessário do ponto de vista didático, digamos assim, para que fiquem desencorajadas medidas desse tipo. Depois do intervalo, você vai saber por que as franquias estão ganhando bastante espaço em centros comerciais. Aguarde um instante, o repórter setorial volta já.